Olha o que o tio trouxe pra você. Eu te trouxe dente. É, você tá sem dente, a gente vai te dar dente. Eu vou te dar dentadura ali. Você quer a dentadura? Hein, Rafa? Você quer a dentadurinha? Ó, eu tô com um scanner aqui na mala e como sempre, a minha precisava ser despachada, mas aí eu tive que falar com eles que não ia conseguir despachar. Tá lotado hoje no aeroporto. Bom pessoal, tudo bem com vocês? Não consegui gravar basicamente nada do dia de hoje, foi super corrido. E eu cheguei aqui em Porto Alegre agora, eu vou dar um curso aqui dia 13 e 14 de janeiro, agora de 2023. E acabei chegando no aeroporto aqui de Porto Alegre, ó. Curioso que todas as vezes que eu vim para Porto Alegre eu nunca consegui conhecer a cidade. Todas as vezes que eu vim, ou a gente foi para Gramado, ou igual hoje que a gente vai ficar aí, eu vou ficar amanhã e sábado depois do curso eu já vou embora, então nem vou conseguir conhecer a cidade. Mas é isso, né? Então a gente vai ter um curso, vai ser bem legal, vai ser um curso focado em placa de bruxismo. Então vai ser lá em Unício Soluções, é uma escola maravilhosa, tem vários cursos lá, o Rafael dá o treinamento de impressão 3D, então é sensacional, vale a pena vocês conhecerem. E dá uma olhadinha aqui, eu vou mostrar um pouco pra vocês como que vai funcionar aí esses dias de curso e eu vou mostrar o dia a dia aí também. Agora sim, sem máscara, né, tá melhor. Eu tirei a máscara lá no avião só pra comer, eles deram um snackzinho lá de batata doce, tava muito bom. E, gente, pasmem, aqui em Porto Alegre eu tô suando, cara, acho que tá uns 30 graus, 29 graus, eu vi a previsão, falei, não acredito. E eu trouxe roupa social, né, pra dar aula, não queria, mas, né, como é que fala, a situação pede o traje, né, então roupa social, mas tá calor pra caramba. Vou ligar o ar-condicionado aqui que eu já tô suando. Tomar um banho, tô morrendo, agora são... Pera aí que meu relógio tá desligado. 21h22, 9h20, o voo atrasou meia hora basicamente. E aí até chegar aqui foi quase umas 3 horinhas, 1 hora pra ir pro avião, 1 hora pra vir pra cá, pro aeroporto, até fazer check-in e tudo mais. Eu vou tomar um banho, cair na cama, vou ver se eu peço alguma coisa pra comer. E é isso, aí amanhã a gente tem o nosso curso, aqui tá o scanner aqui dentro, né, as aulas ali no computador, tem umas coisinhas aqui dentro da cabeça para explicar pro pessoal, e amanhã vai ser bem interessante, vou mostrar um pouquinho para vocês como vai funcionar, onde eu vou comer aí esses dias, e mostrar o pessoal do curso aí para você também. Se você tiver a fim de fazer, me conta aqui embaixo, e me dá algumas dicas também de Porto Alegre, pessoal, porque igual eu falei para vocês, eu nunca fiquei aqui em Porto Alegre para passear, e hoje, esses dias não vai ser diferente, porque amanhã começa às 9 a aula, então vou acordar de manhã, tomar café, à noite talvez a gente saia em algum lugar para comer, e sábado, 7h30 da noite é meu voo de volta para São Paulo. Então dê dicas aí para mim, me convide aí para o seu consultório para conhecer, para vir visitar vocês aí algum dia. Fazendo vlog. Paulista vem pra cá, aqui, né? ó. Carne de verdade.
Falou que é a melhor churrascaria de Porto Alegre, cara. Eu quero, pode ter um pedaço, quero. Ah, louco, pegar esse vazio tu não vai querer mais nada, cara. Eu também? É fraldinha, tá? Muito bom dia, gente, tudo bem com vocês? Ontem eu não consegui postar basicamente nada, não consegui gravar basicamente nada pra vocês, porque foi extremamente corrido ali o curso. Então, de manhã o pessoal a gente falou muito sobre parte de DTM, parte de bruxismo, explicou um pouquinho da impressão, e à tarde a gente ficou basicamente só mexendo em software. Então assim, eu não consegui pegar no celular e não consegui filmar muita coisa para vocês, mas hoje eu já coloquei vários despertadores aqui para me lembrar de gravar também, e hoje o pessoal vai mexer mais no computador, então é um pouco mais tranquilo, né? Não vai ser um dia que eu explico tanta coisa, e mais prático também. Já tô indo embora aqui, né? O curso foi ontem, sexta-feira, vai ser hoje, sábado, meu voo é às 7, o curso termina às 5, então 6 horas eu tenho que estar chegando no aeroporto. Então é isso, tô saindo aqui do hotel fazer o check-out e vou andando até lá, que dá 2, 3 minutos andando, nem compensa pegar um Uber nem nada do tipo. Tá? E aí eu vou tentar mostrar pra vocês, eu mostrei um pouco aí das coisas que eu filmei, mas eu consegui falar tanto. E vou apresentar até um pouco pra vocês hoje da Eunice Soluções, que é uma escola fantástica ali de cursos, dá muito cursos digitais e também tem a parte de dental, tá bom? Tô levando minha aguinha aqui também, porque foi R$6 essa garrafa. Então eu vou descer ali no café da manhã, já tomei café, subi pra me trocar, mas eu vou encher, porque, né, R$6 tem que fazer valer a pena. Vai lá. Ó, gente, o Rafael, a gente acabou de chegar, Rafa, pessoal aí, dá uma olhadinha lá, ó, e pra não falar que foi pegadinha, cara. Vai tirar. E de primeira, não tem essa. Quem sabe faz ao vivo. Muito bom. Olha que legal. Muito bom mesmo, cara. Olha. Esse aqui é que o pessoal geralmente utiliza para as DLPs, que tem uma potência mais forte, então imprimir nela pode não imprimir. Bonitinho. Aê! A gente teria que ir até São Paulo, só para a gente gastaria de passagem. Então a gente está dentro do estado da gente, dentro da casa da gente. É uma oportunidade fantástica, né? Eu estou há 26 anos nessa vida de fazer cursos. Os cursos no passado a gente tinha que ir muito a São Paulo, 20 horas de ônibus. O conhecimento era muito focado dentro das universidades, naquele conhecimento acadêmico que muitas vezes não agregava a vida profissional lá na ponta. E essas escolas que hoje estão pulverizadas, assim, surgindo dentro do Rio Grande do Sul, são ótimas, excelentes. Eu parabenizo a todos quando eu estive na SCAL, lá em Caxias, na Fraterno em Bento, na Imersão VIP lá de Santa Rosa, agora aqui. São escolas que proporcionam aquele conhecimento da verdade, da vida real, lá do consultório que tu vai usar na ponta, o laboratório vai usar lá nele. Então o curso foi extremamente prático, de grande valia, de grandes dicas, não só para nós, mas como eu vi para todo mundo aqui. O Danilo é uma pessoa que eu acho que desde a faculdade ele foi gestado dentro dessa questão da odontologia digital e das placas. A gente acha que não tem ninguém que não tenha visto um vídeo dele, né? Tu põe lá a impressão Danilo, entendeu? E eu te acompanho no YouTube, já tenho visto a tua evolução dentro do YouTube, nos seus vídeos, como você vai fazendo. Eu te parabenizo por buscar esse conhecimento, buscar esse... É muito difícil, né? São várias coisas difíceis, tudo novo, sem referência de lugar. Isso dificulta muito, tu não ter partido de um lugar que tu não tem referencial, onde tu está montando referencial. Então, a gente, assim, em termos de Brasil, tem muito a te agradecer, a odontologia do consultório e do laboratório, por tudo que tu representa hoje. A gente sabe da tua força e representatividade dentro do Brasil. Te desejamos muito sucesso. Muito obrigado. Tá nessa de fazer cursos e pesquisas, e o teu conhecimento, a tua busca está beneficiando todos nós. E isso está elevando o nome e cada vez mais o prestígio da odontologia brasileira. Poxa, você vai chorar. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês.
espero ter ajudado um pouco mais. Não sou dono da verdade, aqui a gente discutiu vários pontos, tanto forma clínica, o Luciano é uma pessoa que sabe muito de DTM, quanto a forma laboratorial também. Então acho que isso daí a gente foi agregando no curso, foi trazendo um pouco de cada. O Rafa falou um pouco também aqui, coisas que eu também não conhecia. Então vocês vejam que realmente é um mundo que você falou, a gente está se adaptando cada vez mais. E que bom que está tendo coisas científicas. Agora a gente consegue entrar no PubMed e procurar 3D Print, Dentistry, você acha coisas voltadas para odontologia com parte científica. Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way, caught up in a daydream, I be in my mind. Ó pessoal, tá aí o Rafael aqui. Tudo certo, Rafa? Tudo certo, e aí galera, beleza? Show de bola. A gente acabou de dar o curso aqui de impressão 3D. Ó quem tá aqui no Olha o Eunice lá atrás, lá. Acabou de aparecer. Já vamos mostrar aqui, falar, né, dona Eunice? Curtiu o curso? Dá oi pro pessoal. Olha lá. A famosa Eunice Soluções. Né, dona Eunice? A gente queria agradecer a presença do Danilo, né, por esses 2 dias de curso que ele deu aqui conosco, de placa de bruxelos impressa. Obrigado a vocês, cara. Pra fechar um gap aí que a gente tinha nessa área, então parabéns, Danilo, Obrigado, Rafa. Obrigado vocês pelo convite. Que seja o primeiro de muitos e ó, mostrar um pouquinho pra vocês, porque o espaço aqui é grande, cara. Vocês vão entender um pouco o que é Eunice Soluções e o Rafa vai explicar pra vocês também um pouquinho no final qual que é a proposta aí, né, Rafa, de trazer essa parte digital, o pessoal conseguir agregar, ter isso aí em algum lugar para procurar onde fazer esses cursos também. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho do espaço aqui e depois a gente conversa. E tem vezes aqui, né? Fala de novo, Eunice. Nós queremos que você volte mais vezes. Olha, se chamar eu venho. Não, a gente vai. Já tá convidado, já tá convidado. No convida que eu venho. Não, vamos movimentar isso aí. Isso aí. Realmente. Aqui, ó, pessoal, então aqui é a parte dental. Rafa, explica pra gente um pouquinho, então, aqui como que funciona. Aqui é a parte dental, tem a parte também dos cursos. Então, a gente, na verdade, é um centro de estudos que também tem uma dental, podemos dizer assim. Então, a Eunice Soluções é composta por uma dental, esse é o nosso espaço na qual vocês vão encontrar todos os produtos que um laboratório de prótese necessita, certo? E aqui a gente tem tanto a parte convencional quanto digital também, né, Rafa? Desde impressora 3D, resina, scanners, até a parte da odontologia analógica ou convencional, né? Desde estoque, como vocês estão vendo aí. E ali pra trás tem mais coisas também. Parte administrativa, parte de estoque, exatamente. Legal. E aqui, vamos lá ver o finalzinho do curso da Priscila Rizzi, que tá acontecendo hoje. Olha lá, outra famosa aqui. Foto aqui. Só tem famoso aqui hoje. Olha só, vamos lá. Luciano, só gente famosa, né? E aí agora nós estamos entrando na parte do nosso centro de estudos convencional, centro de analógico. Né? Onde tem a parte laboratorial, né, Rafa, tudo mais. O pessoal está finalizando. Aqui nós temos a doutora Priscila Rizzi no seu 31º curso. 31º? Ela só deu 31 cursos aqui pra gente. Caraca, meu. Gostaram então pra chamar tanto? Então É o primeiro, então tem mais pelo menos uns 30 pra fazer. Tem que pegar a dica com essa moça aqui. Obrigado, Pri. Essa aqui tem que tirar uma foto contigo daqui a pouco. Oi, Paula. Tá esperando. Então aqui toda a parte laboratorial, a gente precisando de a parte de motor, tomada, as telas também, né, Rafa? Você falou aqui. Você tem a parte que caraca, tudo que acontece lá na frente é gravado e transmitido pro pessoal aqui. Sensacional, olha a estrutura aqui, pessoal. E cada uma tem quanto? 4, né? Então a gente tem espaço para 4, 8, 12. Hoje são 16 no caso. 16 em média. Aqui a gente tem um espaço que dependendo do curso a gente coloca no laboratório, os fornos. Ah, que demais, cara. Aqui os fornos da cota, né? Muito legal. E o andar todo de vocês aqui, né, Rafa? Depois vamos subir o quarto andar onde foi o curso do Danilo agora. Isso, a gente vai mostrar lá também. O Lucas aí, né, Lucas? Aqui o painel da Eunice também. Então, ó, pessoal, vocês vejam que a estrutura, né, Rafa, foi pensada aqui, cara, para realmente você poder fazer cursos e poder aplicar. A gente acabou fazendo curso lá em cima, mas aqui, por exemplo, daria perfeitamente para um curso demonstrativo, que é o que a Priscila mostra aqui, e tem a parte prática também.
mas aqui você demonstra ali e tudo é rebatido nessas telas aqui que vocês viram, tá? Então a estrutura, o Rafa estava me contando aqui, isso daqui, gente, foi extremamente pensado para você poder fazer e dar curso. Então não foi uma adaptação, né, Rafa? Foi algo que foi pensado entre eles. Então isso é muito interessante. A gente precisa de escolas mais assim, né? Escolas que pensem realmente no aluno e tem a facilidade de ser uma dental, né? Então precisando, todos os materiais tem por aqui também. E ó, vocês estavam pensando que era só um andar, não, são 2 andares. Então aqui a gente tem a parte da dental, ali onde a gente estava mostrando a parte dos cursos, tá? E agora a gente vai pegar o elevador aqui também e ir lá pra cima pro quarto andar, né, Rafa? Quarto andar. Tá, então bora lá pra ver como é que é. Olha lá, E mostra aqui, aí, gente, Rafa. a gente tem o nossa segunda sala, né? Um espaço que a gente chama de um espaço multiuso, porque além de a gente utilizar para happy hours e festanças, outros eventos que a gente realiza aqui na Nil Soluções, também é o nosso centro de estudos digital. Muito legal, olha o tanto de coisa, gente, o tanto de modelinho aqui. Isso tudo são modelos para testar, Rafa, tudo que vocês fazem no dia a dia, né? Exatamente, isso na verdade não é uma mesa clínica, isso aí é nossa curva de aprendizado, né? E ali é nossos brinquedinhos. E lá aqui a gente tem um print center, um sábado aqui que a gente acabou de sair da aula, né? Terminamos agora. Aqui agora há pouco. Isso, ó, aqui ó, o pequeno estoque aqui das impressoras, já foi muito embora hoje, né, Rafa? Tinha na parede inteira até um tempo atrás. Caraca. Ó aqui, gente, isso daqui é a Disneylândia da galera que curte impressão. Olha que magnífico. 1, 2, 3, 4, 5 impressorinhas pra vocês brincarem. Então, gente, aqui é onde a gente testa as impressoras, né? Então, a gente aqui na Nil Soluções a gente só coloca para venda na dental aquilo que a gente testa nesse espaço, né, no nosso centro de estudos, nosso centro de impressão 3D. E é o material também que a gente usa para dar aula, é o material que a gente são os equipamentos que a gente utiliza para prestar serviço de impressão para aquele profissional que não quer ainda adquirir uma impressora. E, enfim, está disponível para qualquer profissional da área. E aqui vocês ajudam, né, Rafa? Não só na parte de vender a impressora, mas também na parte de assistência técnica, no sentido de pessoa tendo dificuldade, oferece a parte de curso, com certeza, mas... Uma coisa que a gente preza aqui é o pós-venda. Né? Então não adianta só vender a impressora, né? A gente tem que ter certeza de que o profissional sabe utilizar e vai utilizar seguindo um protocolo, né? Com clareza. Vai obter com clareza e vai principalmente obter o resultado, né? Esse é o foco. Esse é o foco. Isso aí, gente. Então olha aqui aqui a gente estava mostrando, isso daqui imprimiu hoje, né, Rafa? Isso. A gente fez a impressão das plaquinhas. Aqui, ó, gente. Então, como é que foi o fluxo hoje para vocês entenderem um pouco melhor? O pessoal aprendeu a desenhar essa placa no Exocad, aqui no caso, tá? O curso foi focado em Exocad. Então, aqui também, Rafa, uma coisa legal de vocês saberem é que eles disponibilizam aqui para vocês, o computador já saiu dali, né? Mas toda aquela mesa ali tava com os computadores e as dongles também para vocês poderem usar aí no curso de vocês. A gente fez o desenho, colocou o suporte, que é algo que é extremamente importante. Fez esse suporte, a gente colocou essa plaquinha aqui para imprimir na Sonic 4K que tá ali. A gente usou a resina da MakerTech, a Prisma BioSprint. E aí imprimimos a plaquinha, o pessoal deu acabamento, polimento e o glaze, né, Rafa? Olha só, o pessoal diz que... Adaptação. Muito legal, né, cara? Então hoje, gente, tudo isso foi feito aqui no curso. Foram 2 dias focados nisso daqui. Então aqui o pessoal usou a bancada, a gente pode usar lá embaixo também. Então é bem completo. Então, ó, pessoal, eu queria agradecer, Rafa, mais uma vez. Obrigado pelo convite aí, que seja o primeiro de muitos, né? Eu que agradeço mais a parceria, isso né, aí. Que a gente iniciou agora, Danilo. Agradeço a MakerTech pelo apoio. Também, o pessoal ajudou a gente aí. E, gente, as inscrições já estão abertas, a gente vai definir agora a data do próximo curso, mas a ideia é tentar, né, aumentar o número de pessoas que saibam utilizar a impressão 3D da forma correta. Isso. A gente sabe que o mercado hoje demanda muito, tem muita gente já imprimindo, mas a gente sabe que a gente tem que fechar alguns gaps. Exato. E esses gaps que, né, eu e o Danilo está conversando bastante aqui para tentar sanar e resolver o maior número de problemas que a gente conseguir junto. E tirar essa concepção também de que aquele impresso não vale a pena, aquele impresso é ruim,
Não, a gente jogou placa de bruxismo impressa funciona. A gente jogou placas no chão hoje, pra vocês terem ideia. E uma quebrou, mas a gente também explica aqui o porquê disso, né, Rafa? A placa ficou muito vitrificada, então tudo isso é explorado aqui no curso também. Mas pra vocês verem, tirarem desmistificar isso aí que a impressão não funciona. Cada vez mais a gente vai imprimir mais e cada vez a odontologia digital, a parte de impressão, vai evoluir. Então, se você não entrou na odonto digital, ano que vem você vai entrar, ou esse ano ainda, né, Rafa? Pode contar com a gente. Isso aí, tamo aí. Rafa, obrigado mais uma vez, tamo junto. Pessoal, curte aqui o nosso vídeo, então, compartilha também para chegar em mais pessoas e se inscreve no canal. Precisando de alguma coisa, a gente tá por aqui, tem bastante impressorinha, bastante coisa sobre impressão também para falar. E precisando, tô por aqui, tá bom? Valeu! Galera, olha aqui o rio, como é que é? Guaíba. Volta na ponte aqui de novo, Rafa. Toma ré. Poxa, mas tava lindo, cara. A gente vai passar no futebol. No futebol? É. Não, beleza. Mas me fala antes, que eu tô com o celular. Na arena do futebol. Bom, pessoal, já cheguei aqui no aeroporto, a gente foi correndo. Tô aqui, hoje tá mais vazio, mas o voo continua cheio. E aí, então vocês viram aí um pouco do início, um pouco como é que foi lá o curso também, foi bem legal. Não consegui filmar, queria ter filmado mais, mas a gente tem que dar atenção lá quando a gente tá, né? Então, não deu pra filmar muito aqui pro YouTube, mas espero que vocês tenham gostado um pouco, entendido um pouco como é que funciona. Vou chegar em Guarulhos às 9 da noite, então até ir pra casa, vou chegar lá pra meia-noite em casa. E, enfim, tô cansado, um pouco cansado, tô com a mala aqui do lado, tô com o scanner na mala, então eles pediram para despachar, não dá para despachar o scanner, então eu preciso levar em cima, tô aguardando aqui. E é isso, então a gente vai aí voltar para São Paulo, vou editar esse videozinho aqui para vocês também e a gente volta a conversar chegando por lá. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante... Já em São Paulo, aqui tomando uma aguinha de coco, um sol de rachar ali. E já estou aí cá, ó. Eu já limpei meu aquário lá, ali, ó. Vou mostrar pra vocês um pouquinho. E tá um sol pra cada um aqui hoje, olha. Bom, eu cheguei em São Paulo bem cansado, cheguei em Guarulhos, na verdade, e aí de Guarulhos até aqui eu vou chegar meia-noite em casa, morrendo de fome. Fui comer, dormi de barriga cheia, fui dormir lá pra 1 da manhã. Acordei hoje umas 10h30 para descansar. O curso foi muito legal, o pessoal aproveitou bastante, foi bem interessante. Vou postar algumas fotos aqui pra vocês também, vocês vão ver aí como é que foi. E que seja o primeiro de muitos aí que aconteça, né? Então, agradecer mais uma vez a MakerTech, que proporcionou isso também, a Eunice Soluções, que fez o convite, ao Rafael, a todo mundo. Então, agradecer a todos vocês. Agora eu vou, já é quase, se não me engano, 1 da tarde, a gente vai almoçar com a Amanda e uma amiga nossa. E aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês e finalizo o vídeo aí. Oi, tudo bem? Tô com elas ali. Obrigado. Ó, gente, aniversariante do dia. Vou colocar. Fala que não é seu aniversário, de verdade. Não é meu aniversário. Foi dia do garçom. Aniversário da Sana.